Fala galera, aqui quem fala é o Rui. Dessa vez eu tô trazendo mais um vídeo de Board Game World. E dessa vez com a presença ilustre do meu irmão. Só que dessa vez a gente vai estar falando por chat mesmo, ok? E o nosso projeto é fazer uma casa. Casa de início. Só que a gente teve alguns problemas quando a gente tava gravando ali. Que sabe o que aconteceu? O panda raro morreu. Eu tava tomando água e falou, vocês vão escutando. Vocês viram ali, né? Ok. Deu. Iniciei o projeto aqui com ele. Ele falou, claro. Falei, pega material. Bora. Eu tinha feito... galera, se tiver com coisa diferente é porque a gente morreu, daí eu tinha que fazer novas coisas, porque o Creeper explodiu a gente. Só que nossos papagaios estão ilesos. Nós temos que gravar a série com eles. Não! É casa de verdade. Bora. Vamos pegar material. Vem papagaizinho. Qual que pode ser o nome dele, galera? Vocês lembram do fim trágico do Pio? Da série? Eu achei que era outra série. Que é o episódio 2. E galera, vocês vão se perguntando, por que o episódio 2 tá saindo no teu? Você não disse que ia sair no canal do seu irmão? Então, nós tivemos problemas técnicos e não vai dar. Vai ter que ser no meu mesmo. Então, galerinha, socorro! Eu ia falar com vocês, ele tá me matar. Ah, é? Toma. Ok, galera. Então, pra você que é novo, agora sabe o que a gente vai fazer? Simplesmente, a gente vai fazer uma casa! E daí, é pra você olhar a série que vai sair no meu canal. Não vai sair no canal do meu irmão, não, porque ele não vai poder mais. Mas do mesmo jeito, vamos lá no canal dele e se inscrevam, que ele merece. Pra nós estar fazendo coisas tão boas e apertei de novo isso sem querer. Tá, mas ok. Ele tá pegando pedra. É bom. Muito bom. Tá, hoje eu vou pegar uma madeira, acho que é de selva mesmo. Eu não tô mais conseguindo correr, então vamos caçar, galerinha. Tá frio, tem 2 esqueletos. Pegar material pra casa porque tá difícil sobreviver aqui, galera. Vocês mais imaginam, vocês nem imaginam como que é que tá funcionando isso aqui. Tá muito difícil sobreviver. Por causa que a gente já morreu. Eu ia começar a gravar lá, tive uns problemas técnicos, não deu pra gravar lá no dele. Mas enfim, a gente conseguiu gravar aqui, né, pro meu canal. Então, pra você que tá assistindo, já deixa o like, se inscreva no canal. Ok. Eles querem flechar meu irmão? Na minha frente, né? Ai, tem um flash mesmo, que eu não tenho o que fazer. Ai, Creeper. Ai, mais Creeper. Eu vou morrer. Ele falou a mesma coisa, ó. Tá vendo ali, ó, no chat, ó. Tem bicho me vendendo, caramba, eu vou morrer. Eu vou morrer. Eu não quero morrer, quero sobreviver pra mim poder crescer. Tá, mas enfim, vamos logo, mata o bicho. Galera, pelo jeito, nossa primeira casa já vai ser difícil fazer. Papagaizinho. Oh, meu filhinho, que lindinho. Bora.
Esse é um bom goleiro. Eu não vou nem chegar perto ali porque tem uma bruxa, sabe? Vamos caçar. Coloca aqui. Ele tá preso lá, não sei se ele vai... Ah, ele tá ali perto, ele já saiu de lá. Toma. Pomba. Não deixa ela chegar perto de mim. Esse olho de aranha que eu não vou comer porque eu não quero. Mas bora que... Será que a gente ainda vai ter que comer carne de zumbi nesse episódio? Será? Papagaio? Meu filho? Meu filho? Cadê meu filho? Tô ouvindo meu filho mais não. Tô ouvindo barulhinho de asa. Vai ainda não. Vai morrer pro zumbi. Ferro! Não. Não podemos deixar ele morrer, né? Normal, cara. Tá preula. Tem nenhum, não tem nada. E tem muito bicho ali. Eu acho que eu vou morrer primeiro. Ah, não. Creeper, tá bem? O bichinho dele tá bem. Matei a aranha. Matamos. Estão miado. Quem joga Free Fire, galera? Estão miado mesmo. Assim acho que vai ficar mais fácil aí. VND. Corre. O pior som. Verdade, ele rindo. Que é verdade, gente. Estão miado. Fala, vamos bora morar na neve. Essa pá foi a coisa mais útil que eu já fiz. Mais ainda, galera. Se lembra, né? Que essa série a gente vai fazer um zoológico e um castelo. Castelo, eu não sei como que a gente vai fazer, mas zoológico eu já tô pensando, sabe? Sei lá, pra um episódio 10 já tá, sabe? Bora morar na neve? Foi pra ele lá. Tá preula, velho. Nós vamos morrer. Eu não vou pular aqui. Já pensou que nem o pulo do Venom? Eu caio lá. Não quero não ser doido. Tem um creeper lá. Esperando por eles, vocês estão vendo, galera? Olha lá, galera. Olha lá, coitado, estão vendo? Caramba.
Você tá doido? Os primeiros dias foram os dias mais fáceis, mas quem disse que é depois os dias mais difíceis? Mas quem disse que esse é mais fácil? Ninguém. Pelo menos já estamos com recurso suficiente, eu acho. Ovelha, ovelha, pegamos as ovelha, ovelha, ovelha. Primeiro vou ter que combar um animal ali, né? Ovelhas, ovelhas. Calma. Beleza, obrigado. Caçar mais. Falei por aí. Bora caçar mais. Na verdade eu falei só caçar mais. Tem uma desertinho lá. Ó, tem uma ilha lá que dá pra gente morar, sei lá, mas não sei se vale a pena não. Vamos pegar carne. Vamos pegar carne, galerinha. Bora pegar carne então, né? Bora pegar carne então, né, galerinha? Pegar uma carninha, sabe? O meu irmão e ele tá me deixando pra trás e eu não tô levando as coisas. O que tá levando? Eu já tô levando. Perguntar, tá levando as coisas? Tá levando fornalha e bancada, que é bancada de trabalho. Que no caso é crafting table em inglês. Só que eu não quero escrever errado, daí eu escrevi bancada. Cabrita! Ah, cheio. Cabra. Acha uma cabra. Que esse... eu tô com medo de morrer pra guspe. Vai ser humilhação demais. Ele também achou cabra. Então, parece ser tão difícil. Pegar mais. Cadê minhas coisas? Deu. O cara é um gênio.
A gente tem que pular lá. Pensei que não ia dar, pensei que ia ser que nem o pulo do Venom, entendeu? O pulo do Venom. O pulo do Venom, cara. E não é que nem o pulo do Venom, incrivelmente. Então, eu vou delicadamente a um por um. O que você tá fazendo? Ele bateu um papagaio. Não sei qual é. Ele escreveu eita. O que aconteceu? Ah, morreu afogado. Que beleza. Só que não. Tá. Ok, eu vou voltar. Aqui. Vamos ver se você conhece. É. Tururu. Tururu. É o meme do Naruto. Tururu. Ó o Pango. E agora? O que aconteceu lá? Tô vivo, rapaz. Tô vivo. Será que ele acha que eu não sei o caminho? Eu acho que é isso, hein? Mas eu sei sim, galerinha. Porque eu decorei o caminho. Porque eu não esqueço os caminhos. Caminho que esquece de mim. Ouviu? Então é isso. Os caminhos que esquecem de mim. Bora fazer casa. Uhul! Nossa, caminhei um pouquinho, já tô assim. Olha a casa. Meus dois papagaios sobrevoando pela minha cabeça. Oh, yo, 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 yo. Oh, oh, oh. Bora, bora. Bora, galera. Bora, bora, bora. Tá, tá. Ok. Então agora eu vou fazer uma coisinha que vai ser muito boladamente bolada. E vocês vão ver a mágica acontecer. Obrigado pelo stick. Então, eu vou usar ele pra fazer essa mágica. Então, 3, 2, 1 e. Já! Galera, essa é a time-lapse do meu irmão. Ele tinha que matar um zumbi ali. Tem outro? Cuidado, hein, mãe.
Ih, atacou de volta. Maninho, você consegue, maninho, vai. E foi no maninho, conseguiu matar. Agora, o maninho vai matar esse outro e vai tentar fazer agora, né? Em paz. Galera, meu maninho já tá construindo, eu acho que a porta, né? Uma janela. Vamos ver o que vai ser. Uma janela. Vocês gostam? Tem janelas de 2 blocos, será? Não sei. Tá difícil pro meu maninho, hein? Galera, meu maninho tá construindo de novo. Vamos ver se vai ficar boa essa casa, hein? Olha, galera, vamos ver lá embaixo. Tem um zumbi ali na casinha também, ó. Entrou. Em frente, né? Talvez pode ter uma garagem nessa casa aí. Ou em outra que nós vamos construir futuramente. Ou futuramente pode ter uma garagem nessa também, né? Mas vocês vão comentar aí se vocês preferem garagem nessa ou não, garagem em outra casa. Tá? Se estiver disponível nos comentários. Galera, meu maninho já tá conseguindo. Só falta ele fazer o chão da minha parede da frente. Minha porta. E também colocar as caminhas, né? E o resto é colocar graviteiro, fornalha e não sei mais o que. Galera, zumbi ali. Ele tá batendo com um enxada, não é? Mano, sobrou ali um pouquinho. Fazer
Ele quer entrar na capa. Entrou. Um negócio chique, hein? Galera, e o aninho ele vai terminar daqui a pouco, eu acho. Acho que não vai demorar tanto pra fazer o chão, né? O chão eu acho que vai ser difícil. Olha ali o segundo bloco, galera. Então, galera, vocês gostaram do timelapse que meu irmão fez? Bom, eu gostei. Mas olha os coraçãozinhos de vida que eu fiquei. Como que vários bichos me mataram. Eles será que me dão suporte? Tipo, falam, vai, maninho, vai. Acho que sim, mas eu vou. A casa não ficou lá, essas coisas, porque nossa primeira casa, né? Olha isso. Tá, eu vou fechar aqui. Por enquanto, porque não tem nada pra colocar. E como eu de costume, vou ter que fazer outra crafting table, porque nesse mapa nenhuma crafting table sobra. Eu não consigo deixar nenhuma crafting table por algum motivo. Todas somem. Acho que o Eric tá com todas as minhas crafting tables, sabe? Mas então, galerinha, agora ó, vamos continuar o restinho da casa. O restinho, sabe? Só pra se sentir o gostinho. E aquela timelapse, ela era sem acelerar. Por isso tá devagar. Timelapse sem acelerar pra vocês. Ver como que é. Uma timelapse nem ficou tão grande assim. Tá prela! Ainda bem. Oh, nessa correria toda, adivinha o que aconteceu? Um creeper matou meu papagaio verde, que eu nem dei nome. Esse outro vai ser o Piu Piu. Não vai ser Piu Piu, não. Vai ser Calopsita. Ele é uma calopsita, na verdade. Eu não sei o nome que vai ser. Ai, cara. Morre de novo. Mas aqui estamos. Com os itens. Aqui estamos. Itens. Meu papagaio me esperou. Isso que importa, mesmo que foi um pouquinho, ele esperou. Isso importa. Importa muito. Ó, agorinha. Vou querer pegar umas pedras que estão aqui. Só pra colocar uma fornalha dentro de casa. E daí, assim, surge um novo ciclo. Tem pessoa que prefere redstone, tem pessoa que prefere manual. Nós vamos fazer os dois. Tem dessa aqui não. Mas se for pra escolher, eu prefiro automático. Só que eu não sei fazer nada quase automático. Entendeu, galera? Ó.